Olá, pessoal. Tudo bom? Aqui é o professor Luiz Teles. Vou falar hoje com vocês a lógica com o método Teles. Claro que algumas pessoas já conhecem esse método, algumas pessoas já seguem, já me seguem faz tempo. Tem outras pessoas que ainda não conhecem. E aí eu vou tentar mostrar uma nova linha de raciocínio lógico para vocês. Lembrando que eu sempre digo, não é melhor nem pior que ninguém, é só diferente. E eu preciso que vocês tenham assim, quanto mais você disser para mim, Teles, eu não sei nada. Melhor para mim. Eu preciso aquela pessoa zero, aquela pessoa que não saiba nada. Tá bom? Bem-vindo aí todos que estão aí no bate-papo. Eu vou responder vocês logo, logo. Tá bom? gente? gente vai só pegar algumas questões, começar a fazer algumas coisas, e aí eu respondo vocês já já. Tá bom? Então vamos lá. Então nós vamos começar hoje aqui, ó. É, agora o projeto Lógica com método Teles, tá? Esse método TEDis é alguém é, foram os meus alunos que criaram, tá? Não fui eu. Eles criaram, eles começaram a chamar de método TEDis eu acabei absorvendo, porque eles disseram que era algo que eles viam de forma diferente. Então eles criaram o nome, o termo método é, eu E eu quero que vocês entendam que a gente estudar para concurso, nós temos que saber exatamente onde a gente pisa no, na onde a gente pisa. No edital. Tem coisas que você não deve pisar. Tem coisas que você deve pisar. O segredo é exatamente isso: é a gente identificar onde a gente coloca nossos pés e onde a gente não coloca. No edital, nem tudo que está no edital, o examinador sabe que as pessoas pegam o edital e ficam riscando o conteúdo. Ah, isso aqui estudei, isso aqui estudei. E aí eles botam conteúdo gigantesco, porque eles querem que você faça isso aqui. Só que qual é o seu desafio? Seu desafio é identificar, tá? O que que eu faço? Disso aqui, esse tópico 1, eu estudo. Será que vale a pena? A gente tem que analisar. Se não, se você achar que não, sai fora, tá? Então assim, essa é a decisão que você tem que tomar. Pra, na polícia do Paraná, não é, não vai ser tão diferente assim, não. Você tem que saber onde você está pisando. Tem coisas no edital. Não estou dizendo que não vá cair. Mas tem coisa no edital que se você pisar, ele te suga para um buraco. Você cai num buraco gigantesco, tá? Então saibam onde vocês pisam no edital. Nem tudo de um edital é importante, nem tudo do raciocínio lógico é importante, nem tudo da matemática é importante. É importante enquanto, enquanto assim, você tem que pensar que você quer passar no concurso. E para passar você não tem que dominar, você tem que pontuar, tá? Você tem que pontuar em várias disciplinas, tá bom? Então vamos ver. Nós vamos focar hoje agora na UFPR, né? UF Paraná. Vamos começar a ver algumas questões aqui, olha só. Olha aqui, primeira questão que eu trouxe para vocês. Quem já me segue sabe fazer essa questão aqui de, olho, de olhos fechados, ó. Caiu no Corém, Paraná, É 2018. Será que vocês sabem fazer isso, quem me segue? Vamos lá, vamos ver. Numa academia. 38 alunos praticam natação. Oh, não sei nem o que ele vai me pedir, mas vamos escolher os dados. Natação, 38. Tá? Depois, é... musculação falou pra gente que é 52. Tá vendo que eu não sei o que ele vai me pedir, eu só estou colhendo os dados. 11 alunos não fazem parte de nenhum deles, então nenhum. 11, certo? Aí ele fala. Se há um total de 83 alunos, total 83. Ele quer quantos alunos praticam ambas, ou seja, natação e musculação. Quem já é meu aluno, responde. E aí, responda aí para mim, vocês. Quem já é meu aluno já sabe fazer isso aqui, né? Responda aí para mim rapidamente. Como é que a gente faz isso? Bem-vindo todos aí que estão no bate-papo. Bem-vindo pessoal. De onde vocês são? Vão falando aí de onde vocês são. É, lembram disso? Quem já é meu aluno já sabe fazer isso de qual é né? Quando ele pedir, gente, e somente quando ele pedir uma coisa e outra, quando ele pedir uma coisa e outra, eu separo o meu total, tá? E eu somo tudo isso aqui. Então vamos lá. Eu vou somar tudo. S 38 com mais 52, certo? Dá 10 90 com mais 11. Então dá 101. Né? OK? Soma todos e diminui pelo total. Perfeito, é isso aí mesmo, né? E aí olha só. Se eu tenho 101, eu tenho que ver. Espera aí. Como é que essa soma tá dando 101 se lá eu tenho 83 pessoas? Tem alguma coisa errada aí. É porque o que, que eu estou dizendo? Alguém eu contei duas vezes. Basta eu fazer 101 menos 83. Aí o que isso vai me dar 18. Ou seja, 18 pessoas fazem ambas as coisas. Uma coisa e outra. Tá? E olha só. Aí tem gente que fala: Não, Teles, mas isso não cai no concurso. Eu canso de ouvir pessoas dizendo que não cai. Eu canso de ouvir pessoas falando: não, isso que o Teles ensina não cai, não. E eu toda vez estou provando que cai. Toda vez eu estou lá mostrando: olha, gente, cai. Cai deste jeito. Cai na UF Paraná, cai no SESP, cai na VUNESP, cai em várias as bancas. Aí eu estou dizendo que, que cai. E muitas pessoas acham: ah, não, isso aí não cai, não. O examinador não coloca, não. E, e tem gente que acha o seguinte. Tem gente que acha que o examinador coloca esse tipo de questão. Ah, não, o examinador coloca para ninguém sair chorando da prova. Ele não está nem aí pro povo. Ele não tá nem aí se você vai sair chorando. Ele não tá interessado nisso. Ele quer saber o seguinte: se você sabe o que, que ele está pensando. E eu garanto a você, pega muitas pessoas, porque muitas pessoas subestimam o examinador. Examinador não é o carrasco que pintam, mas também não é o bobinho que acham que ele é. Tá bom? Então vamos lá. É, ok? Então vimos, vimos a primeira questão. Primeira questão, cai desse jeito? Cai. Estou aí mostrando mais uma vez que cai sim. Cai desse jeito, né? <risos> <risos> ó, tem gente falando aí que, que consegue agora resolver questões em 10 segundos. Isso aí. Parabéns aí. Obrigado. Ok? Vamos ver agora essa questão aqui, ó. É, UF Paraná, Corém do Paraná. Novamente. Se Edu, vocês estão vendo que a, as questões elas estão todas juntas? Assim, as frases estão todas juntas, não é? Então, se as frases estão todas juntas, ele está dificultando você enxergar isso. Então, o que, que nós vamos fazer? Nós vamos fazer um resumo. Vamos lá. Façam junto comigo. Se Eduardo. Eu vou chamar só de Edu, tá? Para a gente acelerar. Se Eduardo dorme cedo. faça o um resumo junto comigo. Se Eduardo dorme cedo, então não se atrasa para a escola. Concorda? Aqui ele colocou para ir à escola. Eu botei para a escola. Pronto, acabou. Tá? Se Edu, que é o Eduardo, come pizza à noite, então se atrasa para a escola. Se atrasa. Se atrasa para a escola. Um abraço aí, pessoal de Niterói, Cláudia. Se atrasa para ir à escola, ok? Depois, se Eduardo dorme tarde, é importante vocês fazerem esse resumo, tá? Dorme tarde. Essa daqui é uma matéria uma das mais importantes dentro da lógica, tá? Dessa questão. Dorme tarde. Isso aqui cai em qualquer concurso. Então, fica de mal humor. Aí ele falou aqui para mim, ó, Eduardo ficou de bom humor, tá vendo? Edu ficou de bom humor. Ó, isso aqui, vocês estão vendo que isso aqui é uma afirmação. Toda vez que é uma afirmação, isso aqui é o meu pontapé. Então ele tá dizendo para mim, olha, eu estou te afirmando que Edu, Edu ficou com bom humor, tá? E aí a gente entra dentro do conteúdo chamado argumentos com condicionais, tá? Argumentos com condicionais. Isso aqui cai em qualquer concurso, tá, gente? Então, se eu tivesse assim, ó, uma frase: se A, então B, tá? Aí aqui eu tenho dois momentos. Eu tenho, vou chamar de verde o examinador, tá? Examinador. Quem já me segue já sabe fazer isso aqui de olhos fechados. E, e o azul, eu vou chamar você, tá? Então, tem o examinador e tem você. Toda vez que ele te der uma sequência de frases e uma afirmação, é assim que vocês vão fazer, tá bom? Então, olha só. O que, que o examinador pode fazer? O examinador, quando eu boto uma barrinha embaixo aqui, barrinha vai ser confirmar, tá? E tio, claro, é negar, tá? Então, ó, você está vendo uma barrinha aqui embaixo do A e um tiro em cima do B? O que, que eu estou dizendo para você? Ó? O examinador só pode confirmar o A ou negar o B. Só isso. E aí fica da seguinte forma: quando ele confirma o A, você confirma o B. Quando ele nega o B, você nega o A. Pronto. Só isso que pode fazer. Ou. Confirma a primeira, você confirma a segunda, nega a segunda, você nega a primeira. Só isso que pode acontecer. Mas lembrando que o primeiro aqui, ó, é o examinador. Esse aqui, quem faz, ó, é o examinador. tá? Então vamos ver se a gente consegue entender isso aqui, olha só. Opa! Aqui. É, Edu ficou de bom humor. Só que aqui ele falou que ele ficou o quê? De mau humor, não foi? Então, ele, examinador, negou a segunda. Quando ele negar a segunda, o que, que você tem que fazer? Negar a primeira. Correto? Bem-vindo aí, pessoal, aí que está no bate-papo. Bem-vindo. Já já eu respondo vocês, tá bom? É, aí olha só. Quando nega a segunda, você nega a primeira. Correto? Então, o que, que você já entende? Que Edu não dorme tarde. Tá? Ó. Aqui tá falando que Edu ficou de bom humor. E aqui tá falando que ele estava de mau humor. Então ele, examinador, negou a segunda. Tá vendo? Que ele negou a segunda, ó. Aqui tá dizendo que ficou de bom humor. Aqui diz que não ficou. Aqui ficou de mal. Se ele não tá de bom humor, aqui diz que está de mau humor. Então ele negou a segunda. Concordam? Negou a segunda. Aí o que que eu falei para vocês? Olha aqui, ó. Quando o examinador negar a segunda, você. Nega a primeira. Vou botar de azul para a gente manter aquela ordem lá. Você nega a primeira. Certo? Então o que, que você já sabe? Que Edu não dorme tarde. Isso aqui, gente, tem um porém. Aqui ele está dizendo que ele dorme cedo. Depende da banca. Tem banca que não ia aceitar. Por exemplo, o fato dele não dormir tarde não quer dizer que ele dorme cedo. Mas olha só. Uma coisa que você já poderia afirmar é que ele não dorme tarde. Tem essa informação aqui que ele não dorme tarde? Não. Então é porque ele está mandando você seguir. Pode ver que aqui, ó, aqui está falando de escola, aqui está falando de pizza, aqui está falando de escola, aqui está falando de dormir. A única frase de dormir é aqui. Então, ó, se ele não dorme tarde é porque confirmou a primeira. Confirmou a primeira. Concordam comigo? Ó? Gente... Quem já sabe alguma coisa, só segue a sequência aqui, senão vocês vão se confundir. Ó, é negou essa, então confirmou essa. Quando confirmar a primeira, olha aqui, ó. Quando confirmar a primeira, o que, que você faz? Confirma a segunda. Então, vamos lá, confirmar essa, eu confirmo essa. Então, o que, que você já sabe? Que ele não se atrasa para a escola. Aqui está dizendo o que aqui embaixo? Que ele se atrasa. Mas o que, que você já sabe? Ele não se atrasa. Então ele negou a segunda. Tá bom? E quando ele nega a segunda, o que, que você tem que fazer? Negar a primeira. Ou seja, Edu não come pizza à noite. Não comeu pizza à noite, letra E. Pronto, acabou. Tá? É a é. Perfeito. Tô vendo aí que tem um bando de gente acertando, né? Perfeito. Isso aí. Tá? Então isso aqui é argumentos. é uma questão envolvendo argumento, tá? Quem não está adequado, assim, não conhece essa metodologia que eu ensino, tem muita aula no YouTube comigo. Vocês podem pegar qualquer de qualquer, por exemplo, tem da Vunesp, pode olhar a aula da Vunesp, tem argumentos com condicionais da Vunesp, essa daqui, ó, adianta para você também, tá? Da Vunesp adianta para você. Você tem que pegar a linha de pensamento da sua banca. Então você pode olhar quem quem teve dúvida, dá uma olhada nessas aulas aqui, ó. Aqui foi uma aula completa que eu fiz só de argumentos com condicionais, tá? Só com argumentos condicionais. Então o examinador pode confirmar a primeira, você confirma a segunda. E quando ele nega a segunda, você nega nega a primeira, tá? Só peço a vocês o seguinte: não fiquem misturando o verdadeiro com o verdadeiro, falso com falso, nada disso. Senão isso vai dar um nó na sua cabeça. tá? Não é que ninguém esteja fazendo errado e eu certo, nada disso não, mas são metodologias diferentes. tá? Ou você tem que ir lá ou cá. Ok? Senão o seu cérebro fica confuso. Tá bom? Então, assim, aqui é uma questão que envolve argumentos com. Condicionais. Se der tempo, depois eu volto para falar mais um pouco. Caso não dê tempo, vocês depois deem uma olhada nessa aula que vai complementar esse raciocínio que eu expliquei para vocês. Tá? Está no YouTube, é só botar no YouTube. Tá no YouTube essa aula. Tá bom? Tá no YouTube lá. Vocês podem botar no YouTube que vocês vão achar. Ok? Então vamos ver outra questão. E essa questão agora. Em certa escola, ó, também da Coréia do Paraná. O F para lá em certa escola, no ano de 2017, nenhum ó, oh, isso aqui já, já chama atenção a gente quando ele fala de nenhum, aí eu vou dar, dar uma dica para vocês, nenhum dos estudantes cursando terceiro ano ficou em recuperação com base nessa premissa, qual é verdadeira? O que, que ele está te pedindo? O que eu posso concluir? A pergunta dele é o que posso concluir? Tá? E aí, tem uma jogada. Olha só. Quando ele falar do nenhum, nenhum A é B, sempre são conjuntos separados, A e B, tá? Sempre são conjuntos separados. Ó, o fato que quem quiser seguir tabela verdade, não tem problema, dá certo. Agora, o problema é você se confundir com a minha metodologia, tá? E aí eu falo a vocês, tomem cuidado, é porque vocês vão confundir metodologias. Quando eu falar de nenhum, A é B, você vai fazer uma bolota separada da outra, A e é B. Pronto, acabou. Só isso. Pronto, a teoria é essa. Acabou. Já te ensinei toda a teoria que você precisa saber. Tem gente que fala, Teles, mas na sua aula não tem teoria. Não precisa. Está aqui essa teoria. Para que eu vou perder tempo explicando, escrevendo? Para quê? Olha só, nenhum dos ó, apareceu nenhum, foi? Então, ó, quem é a primeira? Nenhum dos estudantes cursando o terceiro ano ficou em recuperação. Então, ó, aqui eu tenho duas ideias. Quem divide é o verbo, né? Olha aqui, ó, ficou. É, estudante cursando o terceiro ano, barra, ficou em recuperação. Então, são duas bolotas. Vamos lá. Qual a primeira bolota? Estudante... Do terceiro ano. Quem é a outra? A outra frase é ficou em recuperação. Ficou em recuperação. Certo? Ficou em recuperação. Então, olha só. Fiz o desenho, não é? Agora ele quer que eu, agora ele quer que eu ache uma conclusão correta. Ele quer saber o que, é que eu posso concluir. Aí, vamos lá. Ó. Aí eu tenho que analisar um por um. Não tem para onde correr. É analisar mesmo. É... Toda vez que tiver uma frase com si, a primeira frase é o pontapé. E a segunda é a conclusão. Ele quer que você conclua a segunda. Vamos lá. Respondam vocês aí. É as bolotas, né? Respondam vocês aí se vocês acham que é a letra A. O é, Anderson tem One Minute Mais no, no YouTube. Tem One Minute Mais. E lá tem matemática, lá tem fração, tem fração, é, é com um sinalzinho demais, tá? Tem fração, que eu gravei aqui no Grande Curso Online. Tem porcentagem, tem várias coisas lá, tá? É One Minute mais, com um sinalzinho de mais, tá? Então vamos lá. A primeira é sempre o pontapé, ok? Então vamos lá. É... Obrigado aí, aluno Álvare, aí Está falando que assinou aqui o GRAM por minha causa e começou a gabaritar raciocínio assim, lógico. Obrigado aí. Obrigado mesmo. Eu que agradeço. Então lá, o pontapé é o quê? Um estudante ficou em recuperação. Então, onde é que ele tá? Ele tá aqui fora, ele tá aqui, ele tá aqui ou ele tá aqui. Concorda que ele tem que ser um pontinho aqui? Ele é um pontinho ali. OK? Aí olha só, Aí que, pronto, consegui colocar ele, consegui. Agora vamos tentar ver o que, que ele está querendo que eu conclua. Ó, <laughs> obrigado Ronaldo. Ó, o que, que ele quer que eu conclua? Que ele não cursou o terceiro ano em 2017. Se ele está aqui, é porque ele não está aqui. Pronto, a letra a, acabou. Pronto, só isso. Acabou. O que, que eu tinha que saber fazer? Essa bolota aqui, esse desenho aqui. Só isso. Essa é a teoria. Essa teoria. Que ele queria que você soubesse. Tá? Essa era a teoria. Ok? Ficou claro para vocês aí? Ficou claro? Vocês querem que eu analise os outros? Vou analisar. Ó. Vou analisar o B. Ó. É... Quem, quem quiser me seguir, no meu Instagram, é esse aqui, tá? Luiz Teles DF. Esse é meu Instagram. Tá? Aí, assim, quando vocês tiverem algumas dúvidas, vocês podem mandar lá, só que eu não respondo questões por, pelo Instagram, tá? Eu só colho os dados e trago para alguma aula aqui no Gran curso Online. Só aqui no Gran Online, tá bom? Vamos ver a letra B. Por que, que não é a letra B? Vou, a B vou fazer de laranja. Vamos lá. Essa aula serve para o Depend? Serve, serve sim. Se um estudante não cursou o terceiro ano, lembra-se que o primeiro é o pontapé. Tenta jogar ele ali. Ele não cursou o terceiro ano em 2017. Ele está onde? Ele pode estar tá aqui? Pode estar tá aqui? Pode estar tá aqui? Pode estar aqui? Pode. Ele pode estar tá em qualquer lugar. Onde é que ele está? Não sei. Então pronto. Não, não, nem, nem quero saber o que ele falou depois. Pronto, tá, acabou, está errado. Tá? Por que, que não é a letra C? Vou usar outra cor, vou usar um azul. Letra C. Qual é o pontapé da letra C? Um estudante não ficou em recuperação. Se ele não ficou em recuperação, ele está onde? Ele pode estar tá aqui, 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 pode tá estar tá em qualquer lugar. Não sei onde, pronto, acabou, não quero saber. Pronto. Viu? Por que, que é a letra D? Por que, que não é a letra D? Vamos lá, letra D. Se... Um estudante ficou em recuperação. Vamos lá. Se ele ficou em recuperação, ele está aqui dentro. Correto? É um pontinho aqui dentro. Eu sei que ele está aqui dentro. Aí ele está falando o que para mim? Ó? Então ele cursou o terceiro ano? Não. Se ele está aqui, é porque ele não está aqui. Concorda? Ele, se ele está aqui, ele não está ali. Então pronto, acabou, está errado. E a letra é? Está acabando as cores aqui. É... Letra é? Se um estudante não cursou o terceiro ano em 2017. Se ele não cursou o terceiro ano em 2017, ele está onde? Ele pode estar tá aqui, pode estar tá aqui, pode estar tá aqui, pode estar tá aqui, aqui, aqui. Ele está em qualquer lugar. Não sei onde, pronto, acabou, está errado. Tá? E olha só. UF Paraná, Corém, 2017. Tá bom? Então, assim, é, nós temos que saber esse tipo de questão aqui, ó, do nenhum. Isso aqui é argumento. Só que a forma, assim, as bancas elas tentam te confundir para você não enxergar que é isso. E, eu, e uma forma da sua banca cobrar é isso aqui, ó. Ela dá uma sequência dizer que ela é verdadeira. Aí isso aqui ele está querendo que você conclua alguma coisa. Se é concluir, é porque é argumento. Tá claro? Obrigado, Malu. Malu Gouveia, obrigado. Ok? Ficou claro para vocês? Vamos seguir mais um pouquinho então? Vamos ver mais uma questão. E essa questão aí? Vamos lá. Eu trouxe só questões da UF Paraná. Pode ver que são questões que caem e que caem na sua banca, tá? Que caem na sua banca, né? Então vamos lá. É... E aí? Considere a sentença. Se uma pedra é jogada na água, então ouve-se o barulho, ouve-se um barulho. Se ela é verdadeira, qual das seguintes sentenças não pode ser verdadeira? Agora, olha só, eu quero te perguntar. O que, que ele está te pedindo? O que, que vocês acham? Vamos lá, quem já me segue, vamos ver se vocês conseguem entender. Alex, boa noite. E aí, o que, que vocês acham? O, que, o que, que essa questão está pedindo? A pergunta é: o que a questão Está pedindo. E aí? O que, que a questão está pedindo? O que, que vocês acham? Qual a opinião de vocês? Vamos lá. Qual a opinião deles? Vocês estão sabendo. Isso aqui, ele está te pedindo a negação. Olha que né? Então, olha só. Isso aqui é uma forma de te pedir para negar, tá? Marcelo, isso aqui cai em outros concursos também, só que a forma de te pedir que muda. Tem várias aulas gratuitas do CESP, da IAD, tem várias aulas gratuitas no YouTube minhas, que vocês podem olhar, tá bom? Várias aulas, mas ele pediu a negação de uma condicional. Como é que a gente nega uma frase condicional? Vamos lá. Isso aqui é uma frase qualquer, se A, então B, tá? Obrigado aí, Roney. Negação seria como? Negação vai ficar como? Quando eu coloco A, A e A, é mantém a primeira e nega a segunda. É o que as pessoas falam aí fora de mané, tá? É o mané que as pessoas falam aí fora. Mantém a primeira e nego a segunda. Mas olha... Eu aconselho não você procurar a resposta. Eu aconselho você a fazer. tá? Então, por exemplo, faça você. Como é que você faz a negação? Negação. Vou botar essa frase na outra tela. Se. Não, vou botar aqui mesmo para ficar mais claro para a gente achar a resposta. Vamos lá. Como é que você negaria a negação? Você faria como? Uma pedra é jogada. Na água, tá, tá ok? Ó, lembra que você tem que manter a primeira, tá? Mantém. Ou seja, tudo que está na primeira você vai repetir. E você vai negar a segunda. Na segunda disse que houve-se um barulho. O que você vai falar? Não ouve-se um barulho. Você, eu te aconselho, ó, faça você. Depois você procura a resposta. Qual seria a resposta agora? O que, que vocês acham? Qual seria a resposta? Pode deixar, Marcelo. A gente vai fazer depois, tá bom? E aí, qual seria a resposta? O oh, eu aconselho vocês, façam. Depois você procure. Ó, oh, a letra D não é. A letra D está dizendo que nenhuma pedra foi jogada na água. E você disse que uma pedra é jogada? Letra D não é. Letra D está fora. Descarta de cara. Letra D não é. E aí? O que, que vocês acham? Ó, letra D, eu estou vendo que vocês estão tudo marcando a letra D. Toma cuidado. Algumas pessoas aí acertaram e o gabarito é sim a letra C. Porque, olha só, ele queria o entendimento da questão. Uma pedra jogada na água e não houve-se um barulho. E não houve-se um barulho. O que, que ele falou? Não se houve um barulho. Quando uma pedra jogada na água. Perfeito, questão certinha. Porque ele só queria que você compreendesse a questão. Tá? Ele queria que você compreendesse. A B também saía fora de cara, né? Porque está falando nenhum. Perfeito. Ó. Eu achei muito legal essa questão, porque ele saiu da caixinha, sabia? Ele saiu da caixinha até mesmo, por exemplo, de um cespe Eu achei muito legal a jogada dele aqui. Porque as pessoas têm mania de falar, de escrever, ah, eu vou decorar mané, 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 aí decoro mané, aí chega isso aqui, cadê o mané? Lembre-se que raciocínio lógico, gente, é interpretação. Raciocínio lógico, gente, é ideia, tá? Por isso que assim, por que, que eu não uso essa história de mané? Eu não uso isso, eu uso essa simbologia, porque é uma ideia, tá? Raciocínio lógico é ideia. Então, além dele te pedir para negar, ele queria que você interpretasse. tá? Eu achei assim bem legal. Ela saiu do padrão, essa questão mesmo, né, Leonardo? Saiu do padrão, é, não é uma questão muito que, não, que as outras bancas não fazem. tá? É, assim, Essa história de mané que as pessoas decoram, mané. É de mantém a primeira e nego a segunda. Eu não gosto disso. Tá? Vou até apagar porque eu não gosto disso. Eu prefiro ideia. A ideia é de manter a primeira. A primeira frase eu vou manter e negar a segunda. Tá? Então, se eu botasse assim uma frase. Ó, se eu vou pegar. Botar aqui, ó. Se uma pedra não é jogada na água. Então. Então, não ouve esse barulho. É, ouve se barulho. Oh, gente, mesmo que ele digam para você uma frase assim, e eles perga negação, não vá você questionar, ué, mas como é que ele está ouvindo barulho se não jogou, a, não jogou a pedra na água? Não importa o sentido da frase. A, se pedir a negação de uma condicional, você vai manter a primeira. Uma pedra. Não é. Tá? Não é jogada na água. E. O que, que você faz com a segunda? Você nega. E não ouve-se barulho. Agora, você quer. Por exemplo, o que, que ele pode falar? Ao invés de te dar isso aqui, ó. Aqui ó, quem já foi meu aluno já sabe essa história. Se tiver uma frase com e, com não e com não, o que, que pode aparecer aqui, gente? A gente já sabe que é o nem. Uma pedra não é jogada. Lembra da história do nem? Uma pedra não é jogada na água. Nem, ó, ouve-se. Barulho. Ó, eu acho que vocês têm que tomar muito cuidado com essa questão aqui, ó, porque ele colocou ideia, tá? Ele queria que você entendesse justamente o que é raciocínio lógico. Eu tiro o chapéu para eles, porque eles fizeram corretíssimo. tá? Eles fizeram bem correto com a jogada deles. Né? Bem correto. Eles pegaram muita gente. Pode ver que algumas pessoas marcaram a letra D, e a letra D estaria errada, né? Obrigado, Nelma. E aí, Logan, um abraço. Ok? Perfeito. Entenderam? Vai. Deve ficar disponível, tá, aula, Deve sim. E agora essa questão aqui. O que, que vocês acham dessa questão? UF Paraná de novo. Olha, essa é outra, essa aqui que é na Universidade Federal do Paraná, tá? É uma outra questão. Mas é também da UF Paraná. O que, que vocês acham dessa questão? 2018. Dá uma olhada nessa questão aqui. Dá uma olhada. Essa questão caiu onde? Corém em 2018. 2018. Qual a banca? UF Paraná. Aí vamos ver agora. O que, que vocês acham desta questão aqui? Vamos lá. Uma sorveteria realizou uma pesquisa, uma pesquisa com 150 fregueses. Total, 150. A pesquisa consistiu em responder sim ou não a seguinte pergunta. Você gosta de sorvete baunilha? Gosta de baunilha? Baunilha? Sim ou não? É, você gosta de chocolate? Então, ele queria saber baunilha e chocolate. De um total de 80 pessoas... 80 pessoas respondeu sim à primeira pergunta, ou seja, que gostava de baunilha, 80. E 85 responderam que gostavam de sim à segunda pergunta, que era de chocolate. Sabendo que 23 dos entrevistados relataram não gostar de nenhum dos sabores, nenhum. Qual o total de pessoas que gosta de ambos? Baunilha e chocolate. Vocês já sabem fazer isso aqui? O que, que vocês acham? E aí? Aí tem gente que fala: não, não cai, não, não cai. O que o fala: não, não, cai, não. Não cai nada do que eu falo. Olha só. O que, que vocês acham? E aí? O que, que vocês acham? Vai ficar disponível essa aula. O que, que vocês acham? É isso aí, Sandra. <laughs> Nesse caso, a gente separa o total. Gente, eu só separo o total quando ele me fizer esta pergunta, tá, gente? Esta pergunta, ele me deu o total de tanto, o total de tanto, ele falar de nenhum e eu e ele pedir a interseção. Isso aí você já sabe agora fazer de qual salteado, né? É só eu somar tudo. Se eu somar tudo aqui dá quanto? 865. Oito... Difícil aqui é a tabuada, né? Tá bom? Gente, vamos fazer o seguinte. Eu vou dar um intervalinho de um minutinho, tá? E já já eu volto. Tá bom? Um minutinho, fica aí, pode anotar um minutinho enquanto isso vocês respondem essa questão enquanto gabarito aí. Tá bom? Um minutinho estamos de volta. Até mais. Tchau, tchau. E aí, pessoal, estamos de volta. E aí, acharam a resposta? Acharam? Claro que conseguiram, né? É claro que vocês era só seguir aquele padrão. Para vocês verem, ó, Duas provas distintas, dois concursos distintos no mesmo ano com a mesma ideia. Por que, que eles colocam isso? Porque as pessoas acertam. Ah, não, porque eu vou dar isso aqui para ninguém sair chorando da minha prova. Então não é aí para isso. O examinador não pensa assim. Então vocês podem ver que eles cobram. Cobram, sim. Ah, não, Teres, mas eu quero aquela questão que tem assim, que tenha cinco conjuntos, que tenha cinco conjuntos mirabolante. Perde tempo nisso aí. O examinador vai sorrir de orelha a orelha com você. Quanto mais vocês perderem tempo estudando algo que não cai mais ele vai comemorar. E mais você vai chorar. Tá bom? Então, vamos lá. Aqui, terminando aqui. Então, olha só. Se eu fizer isso aqui, dá quanto? É, aqui eu vou somar 165 com 23. Né? Então, vai me dar quanto? 8. Aqui dá 8. 188. Pera aí. Mas como é que tá dando 188 se lá só tem 150 pessoas? É porque alguém eu estou contando... Duas vezes. É só eu ver quanto que passou. Quanto que passou? 188 menos 150, né? Fá 38. Pronto, acabou. Letra B de bola. Pronto. Cai desse tipo? tô mostrando que cai. Agora, é qualquer tipo de questão que eu vou estudar? Não. Como eu falei, nós temos que saber onde a gente pisa. Num edital, a gente tem que saber onde a gente pisa. Tá? É. Isso aqui serve para qualquer concurso, ó. por exemplo, isso aqui você pode fazer qualquer concurso da Coperv, da UF Santa Catarina, não, não tem problema, qualquer. Nós estudamos estilo múltipla escolha. Tá? Tem várias aulas minhas gratuitas no YouTube também. Tem curso aqui no Gran Cursos Online. tá? E, e aí vocês podem ver que é assim eu fico focando. Tem o seguinte, as pessoas ficam perdendo tempo em algo. Que caiu uma vez na vida ou na morte. Um estrategista está aqui, ó. Ele está aqui, ó. ele está exatamente aqui, ó, onde mais cai. Enquanto a pessoa está focando aqui, a outra pessoa... Não, mas essa questão caiu uma vez na vida ou na morte. Ó. Perde tempo. Perde tempo aqui. O examinador vai sorrir de orelha a orelha. Tá bom? Então agora eu trouxe uma questão um pouquinho mais complexa. Tá? essa essa questão aqui, ela é um pouquinho mais complexa porque ela envolve várias ideias essa UF Paraná pode vir para mim essa UF Paraná eu eu estava analisando essa banca e eu vi o seguinte ela pega os conceitos da lógica só que ela quer que você interprete esses conceitos é uma, é uma visão um pouquinho um pouquinho assim não é que seja totalmente diferente mas é algo é algo que sai do padrão tá sai do padrão não é por exemplo isso aqui, o CESP, não iria por essa linha. Tá? FCC não iria por essa linha. E ela criou uma linha dela que te ajuda o conhecimento das outras. Então, por exemplo, você pode estudar Vunesp? Pode. Pode estudar CESP? Pode? Pode estudar FCC? Pode. E a, essa banca, ela pega aquilo lá, só que ela dá uma pitadazinha a mais. Ela dá a sua cara naquela questão. Tá bom? Então vamos ver essa questão aqui. Ela foi uma, uma boa jogada aqui. Foi em 2019. Olha só. Nessa questão, verdadeiro e falso representa o verdadeiro e falso, tá claro. Assinado alternativa que apresenta valores lógicos para as proposições P1, P2, P3, P4, nessa... ah, Ele quer que esta proposição aqui, ó, P1 ou P2. Ah, deixa eu falar para vocês esse símbolo aqui, ó. Quando eu falo para cima, assim, ó, é o meu ou, tá? O V para cima é o ou. O, o V para baixo. É o meu I. Tá? Ok? O V para baixo é o meu eu Essa partezinha aqui de baixo. Ó. Essa partezinha de baixo aqui é o meu E. Para cima é o meu o, Tá? Então, olha só. Ele está dizendo o seguinte. Eu, ele quer que esta frase aqui... Ó, P, OU. Então, não... P3 e P4... Ele quer que isso tudo aqui seja falso, né? Ele quer que isso tudo aqui seja falso. Eu estou parecendo um bozo com esse cabelo. Logan, tá? não tem cabeleireiro para cortar? Está tudo fechado por causa do isolamento? Então, olha só. É, numa tabela verdade, vamos relembrar uma tabela verdade. Ó, eu tenho que relembrar três tabelas verdades com vocês. Do ou do e e do sim, então. tá, vou lembrar três tabelas verdades com você, ó. mas é a ideia, tá, gente. Não a gente não tem que ficar decorando isso aqui. Ó. Vai ser sempre como de dois em dois, ó. é só a ideia que eu quero capturar de dois em dois, tá vendo de dois em dois, de um em 1, um. de 2 em 2, de 1 um em 1, um. de 2 em 2, de 1 um em 1, um. viram aqui, vejam aí se vocês conseguem seguir aí, obrigado Renato Oliveira, é. ok, viram então assim, é só a ideia, de 2 em 2, de 1 um em 1, um, 2 em 2 em 1, um. Olha só, no ou, no ou, você vai procurar uma verdadeira, tá? Se achar, se achar, a frase é verdadeira. Ó, oh, mas vamos tentar entender a lógica disso. Quando eu falo pra você, pode vir pra mim, quando eu falo pra você a assim, seguinte, é, por exemplo, é... Você, eu falo, você passa. É, vou pensar numa frase aqui. Você passa ou ou o gato voou, tá? Para que esta frase seja verdadeira, como eu falei, o ou você só precisa de uma ser verdade. É assim como se você, por exemplo, você fosse convidar alguém alguém para ir para o cinema. Agora não pode, né? Está em isolamento. Mas vamos lá, você vai convidar. Você pode falar, ó, vou te convidar ao cinema ou para jantar. Quando você fala, vou te convidar ao cinema ou para jantar, a pessoa já tem que entender que se você fizer só um, está falando a verdade. Tá? Então, ou seja, no ou, para que a frase seja verdadeira, você só fala apenas um deles tem que estar tá verdadeiro. Pode ser que seja dois? Pode, mas só precisa de um. Um vai estar tá verdadeiro. Tá bom? Então vamos lá. Aqui, ó. quando eu tiver aqui no ou preciso de uma verdadeira. Por exemplo, aqui tem, tem a verdadeira. Aqui tem, tem a verdadeira. Aqui tem, tem a verdadeira. Aqui tem, não, então é falso. Pronto, acabou. Construir a tabela do ou, tá? E a tabela do e, ela é o contrário à tabela do e. A tabela do e é o contrário. A tabela do e fala o que pra gente, ó? É o contrário do que você viu aqui no no ou. A do e você vai procurar o que uma falsa. Se achar, a frase é falsa, tá? Aqui tem falso? Não, então é verdadeiro. Aqui tem, tem falso. Aqui tem, tem falso. Aqui tem, tem falso. Pronto, acabou, tá? Entenda isso aqui porque é muito importante a gente entender essa questão para a gente responder esta questão. Essa questão aqui foi uma questão fora da curva, não é bem fora da curva, tá? É padrão da sua banca. Mas ela não é o tradicional que as pessoas mais fazem. E aí vamos ver essa por último aqui. Ó. Sim, então. Sim, então, gente. As pessoas aí decoram Vera Fischer, né? Vera Fischer é falsa. Coitada da Vera Fischer. Vera Fischer é falsa. Todo mundo fala que ela é falsa. E todos os outros são verdadeiros. Pronto. Mas o que, que eu tenho que entender aqui? Ó? Só tem um caso em que vai ser falso. Qual é o caso que vai ser falso? Quando for Vera, ficha. Tá? Então, Vera, ficha. Aqui é só a ideia da tabela verdade. A gente não mexe muito com essa jogada, não. É só ideia. Então, no E, eu vou procurar uma falsa. Vou te dar exemplo com frase. Se eu botasse assim: 2 mais 2 igual a 7 e 7 igual a 216. Ó. Se eu quiser saber se essa frase é verdadeira ou falsa, não é o E? 2 mais 2 é 7, falso. Se aqui está falso, como é o E? Contaminou, falso. Pronto, acabou. É só isso. Tá? Ok? Então, você só precisa saber de um, um deles. Por que, que eu não olhei para esse? Eu posso olhar para esse, mas esse aqui era mais fácil. 2 mais 2 é 7, pronto, não, está errado. Pronto, acabou. Tá? Se eu botasse assim para você, ó. É, vou dar um outro exemplo, botasse, B, o Brasil está nos Estados Unidos da América ou dois é pá. Eu só quero saber se essa frase é verdadeira ou falsa. Você vai olhar para quem? Sempre você olha para o conectivo, ou. No ou eu preciso de uma verdadeira, Aqui eu tenho. Opa, então eu não quero saber esse verdadeiro, pronto, acabou. Tá? No ou uma verdadeira deixa a frase verdadeira. Tá bom? Entenderam? Mas ó, na condicional só tem um caso para ser falso, né? Qual é o caso aqui para ser falso? É esse aqui. Ó. Só tem um caso aqui. Ó. Quando devera, ficha falso, né? Então vamos lá. Ele está dizendo que isso tudo aqui é falso, não é? Ó. Ele quer que a frase seja falsa. Então você concorda que essa primeira tem que ser verdadeira? E essa outra aqui, ó, toma cuidado. Aqui tá mandando não, esse aqui. Ou seja, se aqui for falso e você botar falso aqui, não, falso dá, verdadeiro. Ou seja, ele tá querendo que esse miolo aqui, ó, seja verdadeiro, porque aqui tem um sinalzinho de não. Então ele tá falando não isso aqui dentro, não. Então é porque aqui dentro tem que ser. Verdadeiro Tá claro pra vocês aqui, ó Eu quero que dê vera ficha, certo? Vera ficha Tem que ser isso aqui Mas pra aqui desse lado aqui, ó Tem um tiozinho aqui, ó Esse tio aqui, ó Não Tá mandando negar isso que está aqui dentro Então aqui, ó Tem que ser verdadeiro Tá? Ele quer negue o verdadeiro Então ele tá querendo que isso aqui seja verdadeiro Isso aqui também Certo? Bem, aí vamos lá. Olha como essa questão é mais complexa, né? Aqui é um ou. No ou eu preciso de quê? De uma verdadeira para que seja verdadeira. Ou seja, o P1 ou o P2 tem que ser verdadeiro. Se um dos dois tem que ser verdadeiro, eu já descarto a letra B, porque tem dois falsos aqui. E já descarto a letra C, porque tem dois falsos aqui. Essas duas não são. Ok? Aí lembre-se, eu quero que esta daqui agora seja verdadeira. E é o E. Pode ter alguma falsa? Não. As duas têm que ser verdadeiras. Ou seja, qual que tem as duas últimas verdadeiras? Aqui. Então, pronto, a resposta é a letra E. Pronto, acabou. Questãozinha chata, né? Ela é mais complexa porque ela, ela exige um conhecimento maior. Ela exige. Esse tipo de questão não cairia no DPEN, por exemplo. SESP não cobraria sim. Esse tipo de questão não é a cara do CESP, tá? SESP tem a sua cara. SESP tem o seu padrão. Isso não é o padrão do SESP. SESP tá? iria para uma outra linha de raciocínio. E isso aqui eu achei interessante porque, assim, ela sai do tradicional. Ela sai do padrão. né? Essa questão confunde um pouco, sim. Mas o que, que eu te aconselho? Refaça essa questão. Refaça. Pega o vídeo, para, dá um passinho, volta atrás, vai caminhar, vai e volta, vai e volta nesse vídeo aqui. Para que a gente para que você entenda toda a jogada que eu fiz aqui. Porque ele pegou vários detalhes, ó. Ele, na verdade, ele juntou três tabelas em uma única questão. Vocês viram? Depois vocês voltem isso aqui, voltem nessa aula, voltem, vocês podem dar um pause, vocês podem olhar com mais cuidado, tá? É, isso aqui não é característica, eu sinceramente, eu não vi esse tipo de questão, por exemplo, num numa FCC, não vi, eu só vi não é Paraná, lá sim, tá? Então assim, é, esse aqui é, vocês têm como fazer essa questão sem gastar muito tempo, tá? Então aqui, ó, lembre-se, ele queria, vou fazer um resumo rápido, ó. ele queria que isso tudo aqui, ó, fosse o quê? Falso, ele não falou aqui para mim, ó, e a, essa proposição falsa seja falso. Aí eu tive, ver a ficha porque essa setinha aqui, ó, é o sim então ou seja, é essa tabela aqui, ó. Tá? E aí, para as pessoas decorarem, é isso que as pessoas fazem para decorar. Vera ficha é falsa, pronto. E aí todo o resto é verdadeiro. É assim que as pessoas decoram. Ou seja, eu sei que a primeira frase tem que ser verdadeira, a segunda tem que ser falsa. Então eu sei que esta tem que ser verdadeira e esta essa segunda aqui, ó, tem que ser falsa. Tá? Mas aqui tá não o que está aqui dentro. Certo? Não o que está aqui. Então, olha só: esse aqui é o E. Para que ele seja verdadeiro, não pode ter falso. Então, os dois têm que ser verdadeiro. Por isso que ficou aqui: ó. os dois últimos têm que ser verdadeiro. E ele quer que a primeira seja verdadeira. No ou, aqui é o ou. Para que seja verdadeiro, uma das duas tem que ser verdadeira. Olha aqui: ó. bateu certinho. Tá? bateu. OK? A vera ficha é do nome, da vera ficha, F vera ficha. Eu não gosto muito disso aqui não, tá, gente? Eu não gosto dessa é vera ficha não, coitado, chamando a menina de a, a mulher de falso. Eu não gosto não. É, mas as pessoas usam muito isso aqui para decorar. Essa daqui, tá? Na verdade, é falso é porque a negação de uma condicional é quando a primeira é verdadeira e a segunda é falsa. Tá? É a negação de uma condicional. Quando a primeira for verdadeira e a segunda for falsa. Tá ok? É, o ideal é vocês pausarem o vídeo. Tá? Eu sempre digo aqui: ó, eu sempre digo o seguinte, pode vir? Eu sempre digo que vocês têm que pegar as minhas aulas e as questões que eu trago aqui e refazer essas questões. Qual o grande problema? Algumas pessoas assistem minha aula, aí dizem, ah, entendi tudo que o Thales falou. Ah, vou para a internet. Não entendi nada. Porque o seu cérebro não entendeu. Você precisa entender isso aqui. E para você entender, é fazer, refazer, fazer, refazer a mesma questão. Porque quando eu trago uma questão aqui, são questões escolhidas. A dedo, tá? Eu escolho questões a dedo. Eu faço assim. Essa questão aqui, ela tem probabilidade de cair de novo? Tem. Então, se ela é alta, eu trago. Então, o seu cérebro precisa entender essas daqui. Agora, o que não dá certo? Assistir aula com teles, agora eu vou para a internet. Não. Aí não. Até mesmo porque tem questões fora do padrão, como eu falo para vocês, como eu falei no início da aula. Tem questões que são totalmente fora de padrão. A gente não estuda assim. Isso é errado. Eu não vou responder qualquer tipo de questão. Isso é um grande pega. Porque se você perder tempo respondendo um, qualquer tipo de questão, o examinador já te venceu nessa batalha. Ele já te venceu nessa guerra. Então, saibam onde vocês colocam seus pés. Não só no edital, quanto também na prova. Esse é o seu grande desafio. É você saber, na hora da sua prova, é, saber onde coloca os seus pés e na hora de estudar. Não é tudo que se estuda. Tá bom? Certinho? Então, gente, gente eu estou com o cabelo igual do Bozo. Tá, tá, e olha que eu passei gel... Ah, eu passei gel, mas nem assim. Está horrível meu cabelo. Gente, daqui a pouco eu vou ficar igual o Rapunzel aqui. É, então, olha só. Então, a gente vai... Então, estamos acabando agora. A aula foi rapidinho para vocês. Foi uma, uma luz aqui, uma... Começar... Eu vi aí que tinha, tinha gente querendo saber qual era esse conteúdo. Eu, eu não trabalho por conteúdo, eu trabalho por banca. A banca quer que você saiba ponto. aonde é que está escrito isso. Não sei, mas ele quer que você saiba. Eu não trabalho riscando o edital. Eu trabalho mostrando que a banca gosta que você pronto. Porque muita coisa que ela coloca lá no edital é só para você ir estudar outra coisa, perder o foco. Então, olha só, é, para a gente terminar, <laughs> gente, tá horrível. Tá horrível. Eu, eu ia vir de boné, gente. Mas como é que eu ia dar aula de boné? Aí ah, eu não, vou, não vou, vou com esse cabelo, assim, ó, essa juba de leão mesmo. Vai com a juba de leão. Então, só para a gente terminar a nossa aula, gente. É, eu quero... Uma, uma das coisas que veio muito na minha cabeça, é, só para a gente terminar, quem quiser me seguir é, no meu Instagram é arroba é, Luis Luiz com S, Teles com dois L's DF, de Distrito Federal. Tá bom? Para a gente terminar essa aula de hoje, eu quero dizer para vocês uma frase que hoje do nada veio na minha cabeça. E eu não acredito em coincidências. Eu acho que Deus sabe o que Ele quer. O que, o que ele quer que eu transmita aqui? Ele vai conversando com a gente ao longo do dia. E uma das frases que vem na minha cabeça, essa frase eu já falei em várias aulas minhas, mas hoje, do nada, faz muito tempo que eu não ouço essa frase. Que fala: A verdadeira coragem é ir atrás dos seus sonhos, mesmo quando todos dizem que ele é impossível. A verdadeira coragem é ir atrás dos seus sonhos, mesmo quando todos dizem que ele é impossível. Isso aqui é a frase de, de Cora Coralina que fala o seguinte, aprenda a correr atrás de seus sonhos, mesmo que a multidão diga que não é possível, mesmo que a multidão diga que você não vai conseguir. Corra atrás, deixa Deus mostrar para você que é possível sim. É possível aquela pessoa que às vezes não, não tinha nada para dar certo, é ele que vai chegar e pegar essa pessoa e colocá-la em cima. Então assim, um bom estrategista, um bom guerreiro, um bom... É, aquela pessoa, até os maiores soldados... Até os maiores é, comandantes são tementes a Deus. São tementes porque eles olham lá para cima. Assim, na véspera de uma grande batalha, eles sabem que tem que olhar lá para cima e pedir força. Então é isso que Deus quer da gente. É isso que essa frase fala. Que a verdadeira coragem, você só é corajoso quando você corre atrás dos seus sonhos. Corre atrás dos seus sonhos. Quer passar nesse concurso? Você é capaz. Não tem ninguém que vai dizer que você não é. Porque quem diz se quem disse, você é ou não capaz já te deu a resposta. Porque se você está aí me assistindo, já é uma resposta de Deus. Tá bom? Então, gente, fiquem com Deus. Obrigadão e até uma próxima. Obrigado, fiquem com Deus. Tchau, tchau.